Vamos conversar agora com a Nayara Moura ainda sobre este caso, que a gente quer entender um pouquinho mais sobre esse perfil de Amanda, ô Nayara. Não entra na nossa cabeça, né? O que que leva uma pessoa a cometer um crime como esse com tanta frieza? Ela planejou isso, né? Pois é, Manu, a gente fica se questionando, né? Tantas coisas passam pela cabeça. Uma mulher ali, uma advogada, ou seja, tinha uma profissão definida, né? Bem-sucedida, bonita, enfim, tinha um seio familiar estruturado e isso acende, né, esse alerta, abre questionamentos pra gente o porquê, né, de fazer isso, o porquê de destruir a vida do outro e dela mesmo, né? É, ali a gente tem uma fala forte do delegado que diz que ela tem um grau de psicopatia que é difícil de explicar. Então, abre vários questionamentos. O que que é esse psicopata? O que que diferencia um psicopata de uma pessoa comum? Como identificar um psicopata até no nosso seio de amizade, um seio familiar ou até de relacionamento? Por isso que eu vou conversar agora com o psicólogo forense, que é o Shou Zuabi, para tentar definir ou explicar o que que é um psicopata, né? Na verdade, ele sabe com propriedade. É, ali, Shouzo, o delegado disse que ela teria um grau de psicopatia e que é difícil de explicar. Ou seja, a polícia identificou isso, mas talvez ainda não tenha saído um laudo apontando realmente que ela é uma psicopata, porque a gente estava conversando aqui em off, Manu, e esse laudo demora um pouco. Mas se tem esse grau de psicopatia, a Manu chegou a falar ali, ela planejou, o psicopata ele planeja com detalhes ou ele vai na hora executa. Bom dia para você. Bom dia. É, bom, para afirmarmos categoricamente que uma pessoa é psicopata, precisa existir primeiro uma avaliação psicológica, uma avaliação psiquiátrica, que é uma avaliação bem complexa, extensa a respeito desse comportamento, e aí sim termos essa certeza que se trata de uma pessoa que tem uma psicopatologia considerável. E o psicopata, uma das características fortes dele é a não empatia pelo outro e é o desejo dele alcançar aquilo que ele intenta, aquilo que ele deseja e possivelmente depois ele descarta esse outro, porque esse outro não é mais necessário para ele. Então o psicopata ele vai agindo conforme ele sente a necessidade e o outro para ele se torna simplesmente um objeto em suas mãos. Para que as pessoas que estão em casa entendam bem, esse psicopata ele não sente amor, ele não tem assim a empatia, não sentir nada por ninguém, inclusive por um filho. Sim, o psicopata ele não cria vínculos emotivos com o outro. O psicopata, então, ele tem um alto índice de amor próprio apenas, não desenvolve empatia pelo outro, então ele serve a si próprio, aos seus desejos, às suas vontades. Esse outro que está ao redor dele acaba sendo um objeto do qual ele vai utilizando conforme ele necessita, conforme ele deseja. Então, a problemática é que o psicopata, ele simula e dissimula emoções, sentimentos. Então, tem comportamentos dos mais variados, sempre em busca daquilo que ele deseja, sempre em busca daquilo que é principal e importante para ele naquele momento. Agora, o psicopata, ele sempre vai cometer crimes como esse que a gente viu? Ele não necessariamente um crime que vai resultar numa morte, né? Um crime tão grave como esse caso, mas ele sempre vai lesionar de alguma forma alguém? Possivelmente ele vai fazer algo que vai prejudicar o outro, porque se a pessoa age em prol de si, se a pessoa age de forma egoísta, pensando somente no seu bem próprio, o outro sempre vai ficar prejudicado. Desde pequeno nós aprendemos que temos que pensar no outro, pensarmos de forma coletiva, e se não pensamos de forma coletiva, essa coletividade ela fica prejudicada. Então, uma vez que alguém com uma psicopatologia em que ela só pensa em si própria, as ações dela vai ter um prejuízo em relação ao outro muito forte. Então, com certeza, assim, esse psicopata ele vai prejudicando as pessoas e principalmente na esfera emocional, que aquela pessoa vai confiar nele, vai esperar nele, vai ter uma credibilidade e ele vai sim agredir e vai sim lesionar emocionalmente muitas pessoas. Agora, quem está assistindo a gente deve se perguntar como identificar esse psicopata, né? Que pode estar num seio de amizade, estar ali entre um familiar ou até mesmo um companheiro, uma companheira, ou seja, um relacionamento.
relacionamento, o que é mais preocupante ainda, porque pode causar um dano maior para as pessoas. Olha, Nayara, não é fácil identificar um psicopata, até mesmo para a psicologia, para a psiquiatria, é uma das psicopatologias mais complexas dentro de uma avaliação. E eu acho que é uma questão para a gente realmente conversar mais. A sociedade precisa entender melhor sobre sinais, sintomas, comportamentos de uma pessoa como essa. Isso precisa ser mais divulgado, isso precisa ser falado. Hoje em dia, quando a pessoa fica com raiva, isso virou um xingamento, xingar alguém como psicopata. Então, até identificar realmente precisa. Agora, se você está se sentindo lesionado pelo comportamento de alguém, se você está se sentindo afetado, isso precisa ser buscado ajuda. Então, busque ajuda, junta um psicólogo que tenha um conhecimento específico sobre isso, psiquiatras que tenham conhecimento específico sobre isso, e aí acho que tem que ter ajuda, tanto de instituições relacionadas à saúde mental, a comunidade que precisa ser informada sobre isso através da mídia, através de programas, através de estudos científicos que tragam, sim, um suporte realmente adequado para esse tipo de informações. Agora, Show, você tocou num ponto aqui que é importante a gente falar, né? Uma ajuda profissional. Ela pode ser considerada incapaz ou o psicopata não? Ele sabe o que ele está fazendo. Ele vai pagar pelo crime, ele fica preso como uma pessoa comum. Como que funciona isso diante da justiça? Uma vez que uma pessoa é considerada psicopata, essa psicopatologia, ela não é incapacitante no sentido de que a pessoa não tem discernimento do que faz. Ela uma vez que é psicopata ou é diagnosticada com essa psicopatologia, ela vai sim pagar de forma comum, indo para a cadeia, e não tem nenhum benefício ou tipo de prisão especial para pessoas como essa, porque é um tipo de atitude pensada, discernida, arquitetada e com intento específico de fazer o que ela bem planejou. Agora, ali no começo eu falei, né, uma mulher muito bonita, advogada, de uma família, né, que tem posses, tem bens, ou seja, parece ali que tem uma vida estruturada, teve muita oportunidade na vida. O psicopata, ele também não tem um perfil, não quer dizer que ele vai ser psicopata porque ele veio de uma situação de vulnerabilidade social. Não existe isso. Não existe um lugar específico. Então, assim, a psicopatologia, ela não escolhe classe social, não escolhe um lugar específico, não escolhe pessoas específicas. Então, ela é desenvolvida a depender do lugar em que essa pessoa está, das questões sociais que ela está vivendo. Então, seja de qual classe for, seja de que lugar for, isso pode acontecer. Então, voltamos aqui para falar de saúde mental, da necessidade de um olhar específico dessa saúde mental, desse cuidado que nós temos que ter. E quanto mais cedo, quanto mais novo a gente cuidar da saúde mental das crianças, dos adolescentes, dos adultos, melhor será, porque aí teremos uma amplitude muito mais concreta em relação a todas essas pessoas. Show, Zuab, muito obrigada, viu, pelas suas informações. Ele que é psicólogo forense. Agora, Manu, você viu, né? Na verdade, eu estava até conversando com ele antes, não existe ainda um consenso entre os profissionais da área se a pessoa, ela nasce psicopata, ou seja, é algo genético, ou se ela desenvolve. Alguns acreditam que nasce, outros acreditam que aquele contexto ali social acaba fazendo com que essa pessoa desenvolva nessa psicopatia. O fato é que as pessoas hoje têm que observar muito quem está em volta, né? O comportamento dessas pessoas com quem a gente se envolve, seja amigo, relacionamento, enfim, e acender esse alerta, né? Saber a hora de se afastar de uma pessoa que começa a apresentar indícios e principalmente a falta de empatia, que é o carinho, o afeto, o amor, sentimento pelo outro, se importar pelo outro, com o outro. Nayara, isso é muito perigoso mesmo, né? E essa questão de se a pessoa nasce ou não nasce, de fato, eu acho que o meio, né? O que a pessoa convive, isso sim pode ajudar, pode despertar. A pessoa já tem, quem sou eu para falar sobre isso, né? Mas pode despertar algo pior na pessoa, sem dúvida alguma. Obrigada, minha querida. Obrigada aos shows também pela participação.